Vamos suavizar nosso corpo, vamos relaxá-lo, sentar com a coluna ereta, fechar os olhos e ligar-se a Deus. Vamos ouvir agora as frases que deverão ser gravadas no seu inconsciente, que é divino por excelência. As frases da gratidão. A gratidão só nos eleva. Precisamos perceber todo o bem que a vida nos traz. Vamos começar. Olhos fechados. Interiorize essas frases. Agradeço ao meu lar. Agradeço a minha cama. Agradeço o meu trabalho. Agradeço a Peti, a Lólia. Agradeço a Vanessa. Agradeço aos meus queridos pais. Ao meu querido esposo. Aos meus queridos filhos, Paulo André, Denise e Andrei, e suas famílias. Agradeço aos meus queridos netos, Ricardo, Henrique, Lucas, Letícia, Eduardo, Fernando. Agradeço ao meu querido genro, Henrique. Agradeço às minhas queridas noras, Kátia, Ana Cristina. Agradeço a Andréia, Santina, Ronaldo, a Isabela. Agradeço aos meus queridos avós. Agradeço aos meus queridos sobrinhos, aos meus queridos primos, aos meus queridos irmãos Luiz, Carlos, João, Mariazinha. Agradeço ao sol, ao mar, à luz, às estrelas. Agradeço a toda a natureza. Agradeço aos meus grupos de estudo. Agradeço às creches, aos asilos, às prisões, aos hospícios, aos hospitais. Agradeço ao meu lar, ao nosso lar, à força do universo. Agradeço as minhas queridas alunas, agradeço a minha disposição ao estudo, agradeço ao sol que me ilumina, agradeço aos meus queridos amigos, agradeço o ar que eu respiro, o sol que me ilumina, a todo o bem que existe para mim e para todos os seres da terra e fora dela. Agradeço por poder agradecer. Agradeço por poder melhorar. Agradeço por eu ser um ser livre, independente e feliz. Que assim seja para toda a eternidade. Vamos suavizar nosso corpo, vamos relaxá-lo, sentar com a coluna ereta, fechar os olhos e ligar-se a Deus. Vamos ouvir agora as frases que deverão ser gravadas no seu inconsciente, que é divino por excelência. As frases da gratidão. A gratidão só nos eleva. Precisamos perceber todo o bem que a vida nos traz. Vamos começar. Olhos fechados. Interiorize essas frases. Agradeço ao meu lar. Agradeço a minha cama. Agradeço o meu trabalho. Agradeço a Peti, a Lólia. Agradeço a Vanessa. Agradeço aos meus queridos pais. Ao meu querido esposo. Aos meus queridos filhos, Paulo André, Denise e Andrei, e suas famílias. Agradeço aos meus queridos netos, Ricardo, Henrique, Lucas, Letícia, Eduardo, Fernando. Agradeço ao meu querido genro, Henrique. Agradeço às minhas queridas noras, Kátia, Ana Cristina. Agradeço a Andréia, Santina, Ronaldo, a Isabela. Agradeço aos meus queridos avós. Agradeço aos meus queridos sobrinhos, aos meus queridos primos, aos meus queridos irmãos Luiz, Carlos, João, Mariazinha. Agradeço ao sol, ao mar, à luz, às estrelas. Agradeço a toda a natureza. Agradeço aos meus grupos de estudo. Agradeço às creches, aos asilos, às prisões, aos hospícios, aos hospitais. Agradeço ao meu lar, ao nosso lar, à força do universo. Agradeço as minhas queridas alunas, agradeço a minha disposição ao estudo, agradeço ao sol que me ilumina, agradeço aos meus queridos amigos, agradeço o ar que eu respiro, o sol que me ilumina, a todo o bem que existe para mim
e para todos os seres da terra e fora dela. Agradeço, agradeço por poder agradecer. Agradeço, agradeço, agradeço por poder melhorar. Agradeço, agradeço, agradeço por eu ser um ser livre, independente e feliz. Que assim seja para toda a eternidade. Vamos suavizar nosso corpo, vamos relaxá-lo, sentar com a coluna ereta, fechar os olhos e ligar-se a Deus. Vamos ouvir agora as frases que deverão ser gravadas no seu inconsciente, que é divino por excelência. As frases da gratidão. A gratidão só nos eleva. Precisamos perceber todo o bem que a vida nos traz. Vamos começar. Olhos fechados. Interiorize essas frases. Agradeço ao meu lar. Agradeço a minha cama. Agradeço o meu trabalho. Agradeço a Peti, a Lólia. Agradeço a Vanessa. Agradeço aos meus queridos pais. Ao meu querido esposo. Aos meus queridos filhos, Paulo, André, Denise e Andrei, e suas famílias. Agradeço aos meus queridos netos, Ricardo, Henrique, Lucas, Letícia, Eduardo, Fernando. Agradeço ao meu querido genro, Henrique. Agradeço às minhas queridas noras, Kátia, Ana, Cristina. Agradeço a Andréia, Santina, Ronaldo, a Isabela. Agradeço aos meus queridos avós. Agradeço aos meus queridos sobrinhos, aos meus queridos primos, aos meus queridos irmãos Luiz, Carlos, João, Mariazinha. Agradeço ao sol, ao mar, à luz das estrelas. Agradeço a toda a natureza. Agradeço aos meus grupos de estudo. Agradeço às creches, aos asilos, às prisões, aos hospícios, aos hospitais. Agradeço ao meu lar, ao nosso lar, à força do universo. Agradeço as minhas queridas alunas, agradeço a minha disposição ao estudo, agradeço ao sol que me ilumina, agradeço aos meus queridos amigos, agradeço o ar que eu respiro, o sol que me ilumina, a todo o bem que existe para mim e para todos os seres da terra e fora dela. Agradeço, agradeço por poder agradecer. Agradeço, agradeço, agradeço por poder melhorar. Agradeço, agradeço, agradeço por eu ser um ser livre, independente e feliz. Que assim seja para toda a eternidade. Vamos suavizar nosso corpo, vamos relaxá-lo, sentar com a coluna ereta, fechar os olhos e ligar-se a Deus. Vamos ouvir agora as frases que deverão ser gravadas no seu inconsciente, que é divino por excelência. As frases da gratidão. A gratidão só nos eleva. Precisamos perceber todo o bem que a vida nos traz. Vamos começar. Olhos fechados. Interiorize essas frases. Agradeço ao meu lar. Agradeço a minha cama. Agradeço o meu trabalho. Agradeço a Peti, a Lólia. Agradeço a Vanessa. Agradeço aos meus queridos pais. Ao meu querido esposo. Aos meus queridos filhos, Paulo, André, Denise e Andrei, e suas famílias. Agradeço aos meus queridos netos, Ricardo, Henrique, Lucas, Letícia, Eduardo, Fernando. Agradeço ao meu querido genro, Henrique. Agradeço às minhas queridas noras, Kátia, Ana, Cristina. Agradeço a Andréia, Santina, Ronaldo, a Isabela. Agradeço aos meus queridos avós. Agradeço aos meus queridos sobrinhos, aos meus queridos primos, aos meus queridos irmãos Luiz, Carlos, João, Mariazinha. Agradeço ao sol, ao mar, à luz das estrelas. Agradeço a toda a natureza. Agradeço aos meus grupos de estudo. Agradeço às creches, aos asilos, às prisões, aos hospícios, aos hospitais. Agradeço ao meu lar, ao nosso lar, à força do universo.
Agradeço as minhas queridas alunas, agradeço a minha disposição ao estudo, agradeço ao sol que me ilumina, agradeço aos meus queridos amigos, agradeço o ar que eu respiro, o sol que me ilumina, a todo o bem que existe para mim e para todos os seres da terra e fora dela. Agradeço por poder agradecer. Agradeço por poder melhorar. Agradeço por eu ser um ser livre, independente e feliz. Que assim seja para toda a eternidade. Vamos suavizar nosso corpo. Vamos relaxá-lo. Sentar com a coluna ereta. Fechar os olhos. Ligar-se a Deus. Vamos ouvir agora as frases que deverão ser gravadas no seu inconsciente, que é divino por excelência. As frases da gratidão. A gratidão só nos eleva. Precisamos perceber todo o bem que a vida nos traz. Vamos começar. Olhos fechados. Interiorize essas frases. Agradeço ao meu lar. Agradeço a minha cama. Agradeço o meu trabalho. Agradeço a Peti, a Lólia. Agradeço a Vanessa. Agradeço aos meus queridos pais. Ao meu querido esposo. Aos meus queridos filhos, Paulo, André, Denise e Andrei. E suas famílias. Agradeço aos meus queridos netos. Ricardo, Henrique, Lucas, Letícia, Eduardo, Fernando. Agradeço ao meu querido genro, Henrique. Agradeço às minhas queridas noras, Kátia, Ana Cristina. Agradeço a Andréia, Santina, Ronaldo, a Isabela. Agradeço aos meus queridos avós. Agradeço aos meus queridos sobrinhos, aos meus queridos primos, aos meus queridos irmãos Luiz, Carlos, João, Mariazinha. Agradeço ao sol, ao mar, à luz das estrelas. Agradeço a toda a natureza. Agradeço aos meus grupos de estudo. Agradeço às creches, aos asilos, às prisões.